falar que a ferrovia acabou, acabou. Mas para nós não, porque ela está aqui dentro. Está na minha história, está na história do meu pai. São as histórias que eu vou passar para os meus filhos. Se eu sou hoje o que eu sou, eu devo a esse universo no qual eu fui criado. E com certeza isso faz parte do meu DNA espiritual. E o que eu sou, eu estou inconsciente ou consciente passando para o meu filho. A estrada de ferro Sorocabana é uma coisa curiosa. Ela nasce de uma imaginação fantástica, exatamente dessa figura de Luiz Mateus Meilar. Uma ferrovia de Sorocabana pegava mercadoria e levava de uma cidade para outra, e passageira de uma cidade para outra. Não, não é só isso. A ferrovia tem muitas outras coisas maravilhosas dentro dela que não estão ligadas diretamente ao transporte. Sim, aos funcionários que formavam uma comunidade, viviam em sociedade, viviam em amizade. Sorocabana, para mim, vai além de um trem em cima de um trilho. Ela tinha a ver com educação, ela tinha a ver com sustento, ela tinha a ver com a profissionalização das pessoas, dos filhos de ferroviários, dos netos de ferroviários. Minhas colegas perguntam, quem você vai casar? Ferroviário. Nossa, você vai casar bem, menina. Era melhor que casar com médico, né? Naquele tempo era, né? A gente diz assim, quem não foi ou teve alguém, mas sempre conhece alguém que foi ferroviário, né? Sorocaba é assim, né? Ou você foi, ou você tem um parente, ou você conhece alguém que foi ferroviário. Esta parte aqui da biblioteca eu dedico aos transportes coletivos terrestres. Começa com a ferrovia, vem ao bonde elétrico, finalmente ao automóvel e ao ônibus. Este acúmulo de papel é uma forma de triar o material que eu tenho guardado ao longo dos anos e que depois fica mais fácil para mim saber que esse material é referente aos transportes. Da mesma forma que cada lado tem a sua parte de cada assunto, ou cidade, ou região. Isso aqui aparentemente é uma bagunça, mas eu entendo. E se Deus quiser, dentro em breve, isso aqui vai estar arrumadinho. E aqui nesse cantinho, quando a gente está na dúvida, a gente olha para o lado de cá e vai ver sempre os conselheiros da gente. É minha mãe, que está sempre do meu lado, está faltando colocar aqui a foto do meu pai, dos meus filhos, e principalmente lá, quando a gente está numa dúvida, a gente olha para eles para ver se está certo ou está errado. É uma foto, duas fotos, de Antônio Francisco Gaspar e do Monsenhor Luiz Castanho de Almeida. É o santo Monsenhor Castanho para mim, e que são as pessoas que me ensinaram a história de Sorocaba. 6 de julho de 1875, partia de São Paulo o trem de inauguração da estrada de ferro Sorocabana. O minúsculo trem tração a vapor chegou a Sorocaba sob aclamação entusiasmado e acordes de 8 bandas de música. Luiz Mateus Mailaski, fundador da estrada, emocionado, entrega Sorocabana ao público. Suas proféticas palavras não podem ser esquecidas. Sorocabana, aí está a sua estrada de ferro. Mais ou menos isso, porque eu me lembro de cor os discursos que ele fez. Eu tive o privilégio de fazer parte de uma família ferroviária, não é? Meu pai recebeu um convite para trabalhar na Sorocabana, em Santos. E ele foi
para lá, assumiu o cargo, levou a família, não é? É, sou neto, né? Filho e irmão de ferroviário. Você tinha tios, você tinha avós, você tinha irmãos, né? Muitas vezes na ferrovia. Então isso aí já gerava um sentimento de que você também seria um ferroviário. E acabava realmente acontecendo, né? Não sou ferroviário. Sou ferroviário de coração. Meu pai era ferroviário de direito. Trabalhou na Sorocabana, onde se aposentou. Trabalhou 30 anos. Para nós que somos ferroviários, né? Porque o ferroviário, ele não era só aquele que trabalhava na Sorocabana, a família era a família ferroviária, né? Então, ela está dentro da gente, né? Ela ainda continua existindo. Tenho muitas lembranças do local, sempre gostei do trabalho que fiz, como a maioria dos ferroviários, e tenho realmente muitas lembranças, lembranças boas realmente. Então a ferrovia é parte da minha vida. Já nasci no meio dos ferroviários, ouvindo as histórias, até assumindo posturas bem específicas de ferroviário. Eu era menino ainda, tinha 15 anos, e eu ingressei na seção de funilaria. Ah, eu fui parar na Sorocabana porque eu praticava muito esporte. Eu era corredor de rua, jogava futebol e eu fui treinar na estrada e naquele tempo era o... Como era o nome dele? Meu primeiro dia de trabalho na ferrovia foi como se tivesse aberto uma porta e eu entrei num mundo novo. 15 anos, garoto, de repente eu me deparo com as locomotivas a vapor, aquele monstro na minha frente. Falei, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui? Acho que eu estou em outro mundo. E fiquei entusiasmado. Esqueci o nome dele. Engenheiro de preparo? Que viu você jogar bola? É, não, eu fui treinar no amador de estrada. Ah. Aí ele gostou de mim, depois fiquei no profissional lá. Aí eles arrumaram emprego para mim na Sorocabana, em 55. E desde aquele tempo a gente pega amor em tudo, né? Trabalhei na ferrovia durante 30 anos. Quando entrei em 1960, no antigo curso ferroviário. A Sorocabana foi pioneira nesse trabalho de formação de mão de obra especializada, né, para trabalhos ferroviários. E isso, né, ela pôde fazer graças à presença, né, dessas oficinas em Sorocaba. Uma fotografia muito bonita, mas é difícil. Mas aqui tem ela, a mesma coisa, vocês podem ver aqui. O manual de instrução para os que pretendiam ingressar no curso. Aqui instruía eles como deveria fazer para ingressar. Inclusive o pedido, e inclusive tem algumas fotografias. Uma aula na sala de desenho aí. Eu ingressei por volta de 1944 e me retirei no começo da década de 70 por força da aposentadoria. E durante todo esse tempo eu lecionei e dirigi os alunos desse curso. Era realmente uma pessoa rígida também, exigia disciplina. E na época a gente achava ruim essas coisas, né? Mas fazia parte da formação. Tinha o CFO, Curso de Formação de Oficiais. Esse formava pessoal para as oficinas da Sorocabana. E o outro curso que funcionava também concomitantemente, que era o CFT, Curso de Formação dos Transportes, esse preparava pessoal para as estações. Eram os telegrafistas, que futuramente seriam também conferentes e chegavam até a função de chefe de estação. E tinha a parte teórica, matemática, português também tinha, uma parte de história, mas o enfoque maior era a parte técnica, realmente. Havia um mais adiantado, que era o CAO, Curso
de aperfeiçoamento de oficiais. Esse era para quem já era funcionário, já era artífice da Sorocabana e queria se promover, queria evoluir, né, na carreira. Meu pai, ele fez o curso ferroviário, né? Ele foi aluno do curso ferroviário. Então, para que ele pudesse ter um cargo melhor. Isso até é uma coisa que a Sorocabana ofertava que eu achava muito interessante, né? Hoje, quando o pessoal fala que as empresas estão fazendo curso para os menores aprendizes, estão estimulando os seus funcionários. Gente, né? Isso já aconteceu, né? Não é uma coisa nova. A Sorocabana fez isso. Então, fazia esse curso que era conhecido como curso de mestres, né? E funcionava à noite só. Esse funcionava à noite, na própria escola, ao lado da estação da Sorocabana. A escola ferroviária, o curso ferroviário, era naquele prédio mais alto ao fundo lá, amarelo também, na parte de cima, o primeiro andar. Embaixo, à época, ainda era um antigo almoxarifado. Eles iam ser futuros ferroviários, não é? Seguir a carreira dos muitos, seguindo a própria carreira dos pais. Os alunos realmente eram aprendizes e considerados pelos oficiais do ofício na época como aprendizes e realmente eram ensinados, tinham paciência, ensinavam realmente porque havia interesse também de que aquilo que fosse feito da melhor forma possível. E tinha um salário, não é? Eles, tanto que depois o Departamento do Trabalho do Governo Federal considerou os 4 anos e 3 anos e 2 anos de cursos como sendo de trabalho, né, para aposentadoria. Nós tínhamos o Lerite e, no fim das contas, embora aprendizes, éramos empregados da ferrovia também. O Senai é uma espécie, vamos dizer assim, de filhote do curso ferroviário, né? Ele veio depois do curso, a indústria resolveu, vendo o bom resultado dos cursos ferroviários, essas organizações, né? É um serviço da indústria, numa atitude muito bonita e muito, muito elogiável, criou o Senai. E o Senai tem contribuído até hoje. É uma das poucas coisas que vem ainda aguentando a mão de obra, né, para a indústria nacional, né? E grande parte dos professores do Senai saíram do curso ferroviário. Embora a gente reclamasse por não ter tempo para brincar e passeios, etc., mas realmente foi um tempo bom, um tempo de aprendizado, um tempo de coleguismo e um tempo de formação. E os professores, além da formação técnica, tinham a formação humana, formação cívica. E apresentei ao chefe de seção, um senhor lá, muito bem apessoado, meio grosseiro. Ele olhou para mim e falei, o que você está fazendo aqui? Eu falei, vou trabalhar. Tá bom, então vamos começar. Pega a vassoura e a pá aí, você vai varrer a seção. Falei, meu Deus do céu, vou varrer a seção? Vou varrer a seção. E aí comecei como varredor de seção. Eu tinha na época aí uns 15 anos, varri aqui, varri ali. E eu fui trabalhar na linha. O trabalho na linha consistia em trocador mentes, né? Fazia manutenção de linha, quando você encontrava um trecho da linha com trinca ou com alguma fissura, nós serrávamos o trilho, né? Vinha a equipe toda, éramos cerca de 24 trabalhadores naquela turma, né? Que fazia manutenção de linha. E o trabalho que me deram foi desmanchar, tirar prego de tábuas. Os vagões de madeira, que não serviam mais, eram desmanchados. E essas tábuas eram reaproveitadas para fazer portas, janelas, tampa de poço, que era usado no trecho nessa época. Só que ela vinha com pregos. Então punha-se 2 cavaletes, uma tábua em cima e tirando prego o dia inteiro. Isso foi mais de mês tirando prego. Daquele tempo? Quem trabalhava não podia ficar parado, a gente não tinha aquele dom de ficar parado. Então eu pegava a máquina, eu ia lá, fazia a manobra e voltava cá, com a máquina do pátio, aí eu empurrava meu trem lá e voltava a fazer o serviço da oficina. A
A gente ouvia falar e realmente depois entendeu o que era. A ferrovia era a maior oficina da América Latina à época. Fazia-se de tudo aí. Só não fazia um trem completo porque não era o caso. Mas o serviço da oficina era o dia inteiro. Você punha vagão aqui, vagão para lá, vagão para cá. É pintura, é caldeiraria, tudo. Então era duas locomotivas. Naquele tempo você tinha que conhecer tudo. É, existe muito folclore também, né? O pessoal fazia um brinquedo para os filhos da Sorocabana. Eu tenho 3 brinquedos. Carrinho, não, final de ano, não, Gino. Tem uns homens que tem uma mão fazer carrinho, cada carrinho lindo que faziam. É, cadeirinha, tempo... mesinha, tamanquinho, então. Já nossa. Te levavam desmontado? Te levavam no enrolado na cintura, na casa, era só montar. Quantas e quantas? Eles montavam lá, desmontavam, traziam toda a madeirinha, você ia saber quem era. Isso era feito. E trazia um escondido. Põe embaixo do braço, põe o paletó, trava o paletó e põe o paletó assim cobrindo. Colher, faca, garfo, tudo era assim que se dava. Faziam tudo lá pra gente. Coisa linda, cinzeiro. Cinzeiro, panela, não tem nenhum aí? Cinzeiro tem 2, aquele já viu. Esse cinzeiro é tudo do Sorocabana. Olha quantos anos, só que ela contou faz 30 anos. Vem você ver o peso. Isso é aço inoxidável. Olha que tá vendo, tá mostrando. Eles tinham um... Acho que tinha um molde, né? Tinha um molde lá e faziam. Olha esse aqui, acho que tinha um molde. Olha quantos anos, dá na cabeça de um macho. Existia muita vigilância dos guardas, né? Por causa do pessoal desviar material, né? Tudo um dia acaba, né? Vai uma vez aí uma amiga do Zinho falou assim, ô senhor, tira uma lata de tinta pra mim? Ele tira. Foi o Roberto que pegou você com a tinta? Quem pegou? Nem me lembro mais. Onde você vai levar essa tinta? Pra quem você tá roubando? Não, pra mim. Não, pra quem você tá roubando? Pra mim. Ele não contou pra quem eu vou era. Contar. Eu já ia se ferrar, vou contar de quem era. Então você cozinhava com serragem, era econômico. E você levava o maior tempo que um fogão de carvão, lenha para fazer. E o funcionário levava a serragem para casa. E chegava na portaria e passava com o carrinho. Eu levando a serragem para casa. Mas na serragem, cada vez que ele passava, ele levava um carrinho para casa dele. Mas dava gancho. Ia no gancho só. Ia no gancho. Devolviam a tinta na sessão de pintura, amanhã eu ia e pegava a tinta de novo. Você viu que horror? A visita prolonga-se às oficinas, consideradas as maiores da América do Sul. A soberba vista das imponentes oficinas como que simbolizando a sombra, a vontade férrea de Mailaski, é uma saudação amiga. Nos pavilhões fabulosos, trabalham mais de 2.000 homens em secções de mecânica, torno, fundição, marcenaria, montagem, eletricidade. Aqui se constrói de tudo, desde os trilhos até as mais pequenas peças de precisão. Toda a produção é feita com material nacional, estando estas colossais oficinas aparelhadas para construir tudo que se refere a material ferroviário com a máxima perfeição. Aqui fazem estágio funcionário de outras estradas, especializando-se em diversos setores. Nunca lembro do meu pai ter faltado, um único dia sequer, chegar atrasado, impensável. 32 anos, 7 meses e 17 dias de trabalho. Uma coisa é certa, sem faltar um dia. Se eu hoje falo, você é um caxias, acho que eu fui mesmo, viu? Porque eu não faltava, não gostava. Sem dúvida alguma, para o ferroviário, na época, inclusive era uma vaidade pessoal. Ele dizia que era se apresentar como ferroviário, não é? Eu gostava da vida de ferroviário, de ver aquele movimento, aquelas máquinas funcionando, de ver a locomotiva. Para mim era um prazer de eu fazer aquela locomotiva funcionar. Eu gostava disso. O ferroviário ele era muito culto. Ele lia muito, escrevia muito bem, né? Na minha casa, e acho que acredito na maioria
dos ferroviários, sempre teve um bom livro. Uma cultura assim absurda, absurda. Olha, nossa estrada, que empresa hoje pode-se dizer, talvez o Sesc, uma empresa que tem uma revista própria, uma revista, mas não é uma revista qualquer, não é uma revista que tem os aniversariantes do mês, a piadinha do mês, não uma coisa banal para só agradar o chefe, mas uma revista que tenha conteúdo, cujos funcionários possam participar mandando artigos, textos literários, textos informativos. Assim foi durante décadas a revista Nossa Estrada. Então, este aqui é o primeiro número da revista Nossa Estrada. Esta é a capa dela. E aqui está a folha de abertura. Janeiro de 1929, ano 1, número 1. Esta aqui é uma peça rara, que eu tenho muita admiração por essa revista. Inclusive foi um presente do seu Manico, Martiniano Papst, saudosa memória. Ela tinha, primeiro, uma função formativa, esclarecer os funcionários, ilustrar, olha que termo bonito, né? Ilustrar de conhecimento, e dava essa oportunidade que o próprio funcionário valorizasse o seu texto. Então tinha uma comissão editorial. Então contava história, o Antônio Francisco Gaspar participou muito, contando a história da ferrovia, curiosidades, fatos, falando das pessoas, atualizando, informando. Foi uma excelente revista. Notícias de acontecimentos, além do editorial, artigos. Aqui tem uma visita de uma equipe de médico, né? Um setor de trabalho da Sorocabana, sobre higiene da pele. E hoje eu volto à pergunta, que empresa hoje tem uma revista competente como teve a Sorocabana através da Nossa Estrada? O trabalho na ferrovia colaborava para que o ferroviário tivesse um crescimento, não é? Intelectual, moral, não é? E até social. Enquanto eu trabalhava, eu estudava à noite. E eu ingressei na faculdade de Direito, não é? E fiz todo o curso, sendo eu o primeiro ferroviário a concluir uma faculdade de Direito, não é? Tanto que os colegas de oficina fizeram um almoço em minha homenagem, não é? Eles sentiram-se muito orgulhosos por ver que o primeiro formado pela faculdade tinha saído das oficinas, não é? A classe ferroviária era uma classe unida, que tanto nas festas, nos festejos, estava presente, como, determinada época em Sorocaba, nós tivemos a política. Cada estação é uma cidade, cada cidade uma conjuntura, são trabalhadores que em cada estação vão apanhando novas informações e transmitindo de estação a estação, né? E isso é óbvio que contribui largamente com a organização dos trabalhadores. Era comum os ferroviários se distinguirem, inclusive na política, não é? Havia a Associação do Ferroviário, tinha um líder chamado Guarino Fernandes, não é? Ele foi célebre na época dele como líder político, não é? E líder ferroviário que ele era. Então, quando eles falavam, seu Guarino lá, talvez lá na ponta de luta, e era o nome que eu tinha na minha casa, falasse, vão parar, né? Estamos juntos. Vamos brigar pelos nossos direitos, vamos. Se ele dissesse, amanhã nós vamos parar, os 2.400 ferroviários paravam. Sem discussão, sem briga, sem nada. Ninguém ia trabalhar. Este estatuto aqui, ele foi assinado pelo presidente, na época, Guarino Fernando dos Santos. Foi um líder político de Sorocaba. E esse estatuto aqui é de 1959.
Foi registrado no Diário Oficial de 59. Então o ferroviário, ele se tornou o que ele era, um símbolo de ter uma vida melhor, de ter condições melhores, de lutar para que fosse um país melhor, por causa de pessoas como ele, né? Que não tinha medo de enfrentar. Dentro das oficinas é que se reuniam, que traçavam os planos. Vamos lembrar que exatamente por ela estar, ela ser um meio de transporte, ela também é um meio que leva e traz informações, né? O nível de informação desta categoria é muito elevado, muito elevado. E eles começam a se aperceber disso, né? Tanto é os maquinistas, auxiliares, os ajudantes de maquinistas, então, começam a se transformar em veículos de informação e de unidade da categoria. Isso tudo corre muito rapidamente, o que ajudava e contribuía sobejamente para os trabalhadores se organizarem com um nível de informação acima da média de outras categorias. Muita coisa da nossa educação, da nossa cultura e do nosso sustento saía da ferrovia, dessa relação que as famílias e as comunidades tinham com a ferrovia e com a economia que a ferrovia gerava para toda a comunidade, para toda a cidade. O relacionamento entre o povo de Sorocaba e os ferroviários era muito bom, não é? Porque o ferroviário estava numa situação, num nível muito bom, muito elevado, né? Então o ferroviário tinha uma participação muito importante, eles eram aceitos em todas as esferas de vida da cidade. O ferroviário é especializado, tinha máquinas, né? Então eles faziam palanques para show, desfiles, entendeu? Eles colaboravam muito. A classe tinha, assim, uniões, tipo de trabalhos, em fraternidades, não oficiais. Eram, assim, de coração. Por exemplo, um ferroviário, ele ia construir uma casa. Para ele, guardava um dinheiro, comprava um terreno, construía uma casa. Quando ele ia construir a casa, então faziam-se mutirões. Eu fui um deles que ajudei muito essas pessoas. Começava pelo alicerce, depois nós íamos subindo, fazia o madeiramento, jogava a telha. Tudo isso tinha um propósito. A família patrocinava o almoço. Então seriam os mutirão de fim de semana. Eu me recordo que meu pai falava para minha mãe, olha Maria, domingo não vou almoçar aqui que vai ter mutirão para construir casa de fulano ou reformar a casa de ciclano. E aos domingos nós nos encontrávamos e construía a casa para aquele, para aquele outro. Não seria uma casa, seria dois, três cômodos. E aí, aos poucos, ele ia se virando, aí ele fugia do aluguel. Havia uma preocupação com os colegas, não é? Sempre que sabia que alguém estava passando por dificuldades, fosse por doença ou dificuldade econômica, havia grupo que se propunha a visitá-los e ver as dificuldades e procurar sanar essas dificuldades, não é? Eles estenderam a parte social da Sorocabana. Eles fundaram o Estrada de Ferro Sorocabana, Futebol Clube, na época chamava São Paulo Futebol Clube, depois passou a Estrada de Ferro Sorocabana Futebol Clube. Fundaram a Loja Maçônica, Brasil Terceira. Criaram uma sociedade protetora dos ferroviários, só para ferroviários. Aqui está esse diploma aqui. Eles ficavam sócios, recebiam diploma. Esse diploma aqui é do saudoso Martiniano Papst, seu Manico, muito conhecido. Sorocaba faleceu recentemente. O ferroviário ele se tornava associado, é como se fosse um clube. Essa arrecadação financeira revertia em benefício do próprio ferroviário. Que jeito? Se ele precisava de uma farmácia, se ele ficava doente, não tinha o INSS na época. Então, ele se afastava do serviço e aí começava a perecer ele e a família. A sociedade mensalmente levava uma quantia em dinheiro para que ele
continuasse sendo, tendo o seu sustento e a da família dele. Era essa a função da sociedade beneficente, beneficiar o associado. Eu fiz isso várias vezes, ia visitar o cidadão, olha, trouxe aqui uma importância para você, envelope fechado, ele assinava o documento e dava e cuidava do assunto. Nunca ficava desamparado. A estrada de ferro Sorocabana dá assistência completa a esses homens que trabalham para o seu engrandecimento. Hospitais, cooperativas, seguros de vida, empréstimos a longo prazo. Com tudo isso, se beneficiam seus funcionários. Estes milhares de homens trabalham contentes, sabendo-se protegidos e fazendo dessas oficinas uma colmeia humana de trabalho e dignidade. Ele tinha um acesso aos hospitais, né? A ferrovia tinha convênio com hospitais. Quando era caso de acidente de trabalho, tinha um hospital específico que atendia o ferroviário. Para casos mais graves ou de doenças mais prolongadas, existia o Hospital da Lapa, de São Paulo, que era específico para ferroviário à época. Começo da década de 50, começou a descontar de cada ferroviário um valor mínimo, mais ou menos razoável. E ele construiu o Hospital de Sorocabana, lá na Lapa. Fomos de uma vez. Você deu um nariz que você comprou operada, Vespa. Né? Na operada não, você comprou a Vespa e eu comecei a ter alergia de vento, aquele vento na cara. Caipira, né? Nunca tem nada que eu não tenho. Andava a pé? Daí os médicos daqui falavam que era carne esponjosa. Queria operar, eu fiquei com medo. Eu falei, deixa o Marco lá em São Paulo. Marcou lá, o médico pôs um aparelho assim na frente, isso aqui viu tudo dentro. Falei, nossa, que aparelho. Deu uma vitamina, um remedinho para alergia, nunca mais. Que existe até hoje esse hospital. Mas, com a extinção da Sorocabana, esse hospital hoje é administrado pelo SUS. Né? Mas eles tinham. Quando resolvia o problema de saúde aqui em Sorocaba, tudo bem. Mas se houvesse necessidade, ia para São Paulo. Outra coisa que me chama a atenção seria os clubes esportivos, eram de grandes categorias. Própria ferroviária, ele deixava a hora de trabalho, ia para o treino futebolístico, dali ele ia embora para casa. E aos domingos eram as partidas, como tinha em Sorocaba, Botucatu, São Paulo, tinha os clubes e grêmios ferroviários. Não só aqui em Sorocaba, mas no estado de São Paulo todo, existiam clubes de ferroviários. Tinha Estrada de Ferro Sorocabana Futebol Clube, Clube Atlético Sorocabana de Mairinque, Clube Atlético Sorocabana de Itu, de Peró, de Tapetininga, Ferroviária de Botucatu. Né? Cheguei a disputar o amador, disputei o profissional, que era a terceira divisão. Tudo isso foi no campo mesmo. Eu saía da manobra onde eu estava trabalhando e vinha treinar. Treinava até umas 7, 7 e pouco, depois voltava a trabalhar até 9, 10 horas da noite. Isso tudo a vida eu fiz. No caso, até teve um jogador de futebol que se tornou famoso, que chamava-se Maracaí. Maracaí é o nome de uma cidade lá na média de Sorocabana, perto de Assis. E o Maracaí, ele já era funcionário de Sorocabana, então o trouxeram para Sorocaba para ele participar do Estrada de Ferro. Ele veio, jogou algum tempo aqui e depois foi transferido para o Fluminense do Rio de Janeiro. Eles tinham um armazém de abastecimento que eles faziam compras e descontavam depois de 2 meses. Mas isso aí não quer dizer nada porque você sempre estava descontando, né? Ia 2 meses atrás e eles compravam coisas com desconto, né? E temos aqui uma caderneta de armazém de Sorocabana. Eles faziam a compra era entregue em casa e depois era descontado. E tinha também a farmácia. Eles faziam compra também na farmácia, remédios a preços mais acessíveis, né? E também era descontado em folha de pagamento. Ali nessa prédio amarelo, era de um lado a farmácia e do outro o armazém de abastecimento.
E era um movimento imenso, todos os dias o pessoal comprando coisas, né? Principalmente no início do mês, né? Faziam as compras para casa, né? Eu comprava, naquele tempo, eu comprava no armazém da Sorocabana. No armazém da Sorocabana. Ele que fazia o pedido, né? Tinha caderneta, tudo. Vinha trazer na casa. Mas cada coisa boa, gostosa, viu? E aí era aquela alegria quando chegava, né? Era saco de arroz, era saco branco cheio. Não era saco que a gente vê agora de 5 quilos, não. Você comprava 15 quilos de arroz, 20, 25. Era um saco branco alvejado com aquele arroz solto, com aquele feijão solto. E às vezes eles colocavam no meio, para não quebrar, o que era de vidro. Então, vidro de palmito, essas coisas, não colocava no meio do arroz e do feijão para não quebrar. Vendia umas latas de... Falavam presuntada no zinó. Ai, que delícia, menina. É, como é? Abria ela assim com uma... Ela tinha uma chavinha. Será que tem isso ainda? Existe isso ainda? Existe. Aquela chavinha que você punha ela... Pá! É, virava assim. Virava. Tirava ela inteirinha. Fritava. Ai, para comer com arroz e feijão, que delícia. Tudo lá era bom, hoje. Tudo, no armazém, fumado, quando não tinha no armazém, tinha na farmácia. Então nós tínhamos duas cardenetas. Nunca mais comi tão aquele. Tinha no armazém e tinha diferente. Na farmácia. Acho então... que o tempero diferente, não sei, né? Convidados pela diretora do Instituto Luiz Mateus Mailaski, os recém-chegados visitam o moderno estabelecimento de ensino construído pela estrada de ferro Sorocabana para os filhos de seus funcionários e onde se aplica a moderna pedagogia. Eu estudei na escola da ferrovia, estudei no Mailaski. Era Luiz Mateus Mailaski, ninguém falava, era o Mailaski, né? Era a escola Luiz Mateus Mailaski, a escola Mateus Mailaski, que era, tinha um curso diferenciado, né? Que era para filhos de ferroviários. Essa escola era ótima, era boa escola. A dona Regina dava lanche, né? Davam tudo. Eles levavam, o Gênio mandou fazer de inox, umas canecas de açúcar que se dava. Açúcar que dava, e eles tomavam leite. Leite da Colasso. Todo dia antes de entrar na escola, fazia um fila para tomar leite. Podia tomar dois, três copos, quanto a pessoa aguentasse. Aquele leite bom, né? Leite da Colasso até hoje é o melhor leite, né? Mas naquele tempo era melhor ainda. É. E tinha lanche à vontade para as crianças. Fazia um filinha, era leite de saquinho da Colasso. E elas ficavam com duas, cada uma com uma tesourinha, cortando e um virando e um servindo. Estrada de Ferro Sorocabana, Mateus Mailaki. Ele é só a foto do filho lá. Essa aqui é a classe inteira dele. Acho que é quarto ano, ele tá com foto aqui, ó. O que eles nos forneciam, o que os pais nos forneciam, era matéria-prima de primeira qualidade. Então nós, como professores, tínhamos apenas que lapidar aquela matéria-prima. Só que eles, a matéria-prima era de primeira, os pais eram responsáveis, então era fácil você ensinar, era fácil você conversar, porque eles já vinham do berço. Dirigido pela senhora Regina Andrade de Almeida, com 20 salas de aula, 21 professoras e 800 alunos aplicadíssimos, este modelar instituto tem sido largamente elogiado por todos aqueles que tiveram ocasião de visitá-lo. Vocês nunca entraram lá na escola? É um espetáculo. Mas será que era no era, tempo? Era, no tempo da dona Regina. Agora... As classes brilhavam, tudo muito lindo, muito... Todo mundo queria bater o sino. Ai, eles batem ainda e hoje em dia eles dão advertência para quem não. Os alunos disputavam isso, disputavam a honra de bater o sino na entrada e na entrada do recreio. Parece bobeira hoje, não é? Mas para eles não era. Sempre teve dentista aqui, um de manhã e uma tarde. E os alunos iam ao dentista. Os dentes, os alunos do Mailaski, não, ninguém perdia dente por falta de dentista.
praça era um dia, sabe? Era bem organizado o dentista. Assim, as veículos ele tinha vituradinho. Até isso era bom, né? Só que o dentista era meio estúpido para as crianças. Não era assim que ele tinha cuidado. Ah, antigamente era assim mesmo, né, Maria? Senta aqui! Eu fiquei muito estúpido. O meu filho tinha até trauma de dentista. Porque nós éramos professoras e ferroviárias. Mas para que eles não tivessem aquela preocupação, meu filho está na rua, pode acontecer alguma coisa, nós conversávamos e fizemos, mantivemos essa estrutura. A escola nunca fechou em dia de greve. Por quê? Para dar essa segurança aos pais. Sabiam? Sabiam. Né? Sabia? É o próprio ambiente ensina eles, vê que ali era diferente das outras escolas. Quanto a disciplina dos alunos em relação aos pais ferroviários, uma coisa que eu achava extremamente interessante era que eles tinham noção exata de respeito. Só que eles respeitavam e exigiam respeito. Aqueles pirralhinhos de primeira, de cartilha, eles tinham noção de respeito. Eles respeitavam e exigiam ser respeitados. E como os pais ferroviários eram extremamente politizados, assim como os avós, os parentes, eles sabiam se posicionar. O governo de São Paulo e a diretoria da estrada contribuem assim com essa formidável assistência à infância e à juventude para o engrandecimento da pátria e dos brasileiros. A ferrovia era realmente uma referência da cidade, tanto pela mão de obra que ela tinha que... Eu lembro que chegou a ter, na minha época, 4 mil funcionários. Era bastante esse número aí. Então, realmente, ela tinha uma importância muito grande para o comércio da cidade, para as pessoas, para a vida das pessoas, né? A função de ferroviário era muito bem quista na cidade, não é? E os ferroviários, inclusive, eram preferidos para casamentos, não é? Eu mesmo, quando me casei, eu fui muito bem recebido, porque afinal eu era um ferroviário, né? Ferroviário já estabilizado e tinha uma condição de manter o lar, não é? Procura um ferroviário que você está bem. Quem trabalha na Sorocabana, lá tem cooperativa, lá tem garantia de escola para os filhos, escola Matheus Mailasque, né? Por exemplo, né? E escola ferroviária. Uma escola que ensina profissão, né? O seu filho no futuro vai ter uma profissão, ele vai ser um mecânico, ele vai ser um profissional. Impulsionava o comércio da cidade. Por quê? Porque o pagamento era em dia e não tinha falhas. Era no décimo dia útil do mês, vinha o carro pagador que inseria um banco sobre rodas e fazia o pagamento para todos os funcionários da ferrovia. Na galeria dos calçados comprei, nossa, enquanto a galeria existia, eu comprava fiado lá. Porque desde a FEPASA, né? Pagava um pouco por mês, né? Lá na União. É a União do Tecido, não sei se você lembra dessa loja. Sua mãe deve lembrar. A Rua 15 também era muito bom comprar lá. E os meus filhos compravam de 5, 6 pares de sapato na hora, assim. Olha, nem rico fazia isso. E a estrada cresceu, estendeu ramais, alargou horizontes, empurrou a civilização e o progresso para os sertões, ajudou a tirar da terra as riquezas incalculáveis que o estrangeiro não conhecia. Os homens não ficaram estacionados e continuam trabalhando pelo progresso, atendendo ao povo, solucionando problemas, melhorando as condições de transportes, dando assistência constante à poderosa ferrovia, criando ramais como, por exemplo, São Paulo ao litoral, Pirapozinho, construindo novas e modernas estações, armazéns, passagens, edifícios.
A ferrovia foi a responsável pela criação de inúmeras cidades, inclusive, que se desenvolveram em função das atividades agrícolas, né? Principalmente a atividade cafeeira e algodoeira, e que dependiam da ferrovia, do transporte ferroviário, para esses produtos agrícolas chegarem no Porto de Santos. Inclusive, não havia estação, era usado um vagão como estação, um vagão desocupado, né? Ficava num local determinado como estação, até que se construísse a estação. Quando começaram a construir o ramal da Maringá a Santos, tinha muita estação provisória. Esta aqui é uma estação provisória. Eles tiravam as rodas do vagão e punham em cima de cavaletes, dormentes, e era uma estação. Eu viajava, mais era para São Paulo e para a praia. O nosso negócio era ir para a praia. É indescritível. Como qualquer, como entrar num avião, como um foguete. Mas eu vejo que o legal do trem era tudo. Eu guardo memória assim, do cheiro, do som, do barulho, dos caras vendendo refrigerante. A gente sempre quis, ele nunca comprou porque era caro. Você tinha um passe livre, que chamava, com 24 viagens no ano, que você usava até acabar aquele talão. Então você ia uma vez, voltava, já iam dois passes. E quando acabava esse passe, o meu nunca chegou a acabar, mas havia colegas que viajavam bastante mesmo. Então acabava esse passe, você ainda tinha direito de desconto de 75% na passagem. Então era vantajoso realmente, e o pessoal usava isso aí. Aqui. Ah, essa é a estrada do trem do Sorocabana. Aí, essa aqui é da Cátia. Da Cátia. Do trem essa aqui, não então, era? Então, era do trem. Era do trem. Tem que apresentar isso aqui no trem. Isso aqui, tinha que apresentar isso aí. A sua já não é, só já é a segunda. Eles tinham que apresentar pro chefe da estação. É da... do trem. Tinha de graça, não pagava, mas tinha carteirinha, né? Deixa eu pegar meu óculos lá, porque... Nem hoje tem carteirinha de ônibus. Esse era o Sorocabana mesmo, né, filho? Rima que rolo que ele faz de carteira. Não tem mais nada, guarda. Sorocabana já era, já acabou. Mas o que que é? Você sem óculos também não enxerga, tá pior do que eu. De longe eu enxergo. O importante é que, como pesquisador da história de Sorocaba, a gente guarda algumas lembrancinhas que vão caindo nas mãos da gente através de ferroviários, de pessoas que gostam de mexer com o passado. E aqui vem algumas coisas interessantes, que são algumas delas, são esses passos aqui, por exemplo, dos quais o mais bonito é este, que é completinho. E diga-se de passagem que essas passagens, olha bem a redundância, essas passagens, cada vez que aparece uma no mercado de colecionador, é um problema muito sério. Porque amigos deixam de ser amigos na hora de arrematar a peça. E quem pode mais chora menos. Todos nós sempre saímos todos com o terninho, a roupinha bonitinha, e ele já despachava as malas, meu pai, para ir para a praia. Então tinha que despachar tudo, porque Mongaguá não tinha nada, né? Tinha uma padaria com um pãozinho lá muito estranho, então despachava lataria, roupa de cama, ia tudo de trem, e daí quando chegava assim, amanhã vamos para a praia, a gente não dormia. Quando começou lá os loteamentos primeiros lá em Mongaguá, foi realmente ferroviário que foi para lá, que percebeu aquilo lá dava certo e tal, e começaram a fazer casa lá, construir muitos em sistema de mutirão também, né? Casas de madeira, que muitas vezes eram compradas madeira aqui da própria ferrovia, que vendia madeira usada também. Então acabou. Eu cheguei aí em casa de madeira lá, que foi de ferroviário também. Então, realmente, foi povoando aquilo lá, que hoje já está grande, claro, não dá para comparar, mas a época foi considerada a praia do Sorocabana.
Então todo mundo ia conversando, a mulherada sentava junto, ia trocando as figurinhas, os homens comentando do serviço, dos problemas naturais de serviço. E aquele barulho de trem, o movimento, tudo encantava. Daqui a pouco ele parava, vamos lá, vamos andar na porta. Ele segurava bem a porta e ia mostrando, olha como é legal ver daqui, janela, cuidado, tudo, tudo tinha história. Agora, quando viajava para a praia, era aquela bagunça, né? Você ia cantando daqui até lá e voltava de lá para cá cantando outra vez, sem dormir, sem comer direito, era a idade, né? Eu cheguei, inclusive, a viajar no maleiro, no bagageiro do trem, onde você colocava as malas, né? Perto da porta, tem uns gavetões abertos, né? Não tinha lugar no trem, super lotado. Então é ali mesmo que eu entrei e dormi ali. Ia para a estação e daí ele colocava a gente pela janela, botava assim, já sentou, mãe, tô com fome. Mas nem chegou, né? Nem sentou. E daí a festa, a viagem é um acontecimento. E esse é o termo, festa. Já na praia, o lanche que arrumava era maçã, não sei o quê. O menino entrava no trem, já queria comer lanche. Criançada adorava, adorava. Tempo bom, não? 6 horas de viagem. Hoje parece interminável, né? Para nós, delicioso. Porque tinha as baldeações, íamos até Mairim, que depois pegava uma outra baldeação, depois outra. Mas quando chegava na serra, era uma festa, porque passava nos túneis, né? Ficava aquela escuridão, tudo, tudo. O barulho do trem, o friozinho entrando pela janela, o som, aquele abismo que passava... Em lugar assim, para nós, imagine uma criança de 6, 7 anos, para nós era um abismo sem fundo. A gente imaginava, eu lembro do irmão falando, se cair a gente vai ficar o resto da vida caindo e não vai achar o fundo. Passava aqueles pontilhão, aqueles... Viaduto. Coisas, nossa, aqueles barrancos, aquelas pedras, coisa linda. E quem pode dizer hoje que a gente viajava janeiro, sagrado, julho ia para praia também, e olha, todo final de semana ia visitar um parente em Tietê ou em São Paulo, tudo através da ferrovia. Quantas vezes eu fui a São Paulo de trem e voltei de trem para saber o resultado de concursos que a gente fazia. E até era curioso porque a gente, para pagar as minhas despesas de trem, da viagem, o pessoal se cotizava e lá ia eu para São Paulo. E por sorte, a Júlio Prestes ficava ali pertinho, pela Rua Mauá, eu chegava aonde era a sede dos concursos, que é a Rua Brigadeiro Tobias, para variar uma rua com o nome de um sorocabana. Saindo daqui, indo para São Paulo, apesar que a rotina nossa lá era mais em volta da Barra Funda e Júlio Prestes, que eram os prédios da administração ferroviária. A gente ia muito a serviço lá, levar material, trazer material, comprar coisas lá. Então a gente realmente estranhava um pouco, mas fazia parte da nossa rotina de trabalho. Então era legal, era gostoso. Então era muito fácil a locomoção para São Paulo, fazer compras na cidade, essas coisas, não é? Então a locomoção dos ferroviários para São Paulo era muito fácil. Bom, a Sorocabana, né, o prédio da Sorocabana foi criado, né, o projeto é de 1926, projeto de autoria do Cristiano Stockler das Neves. O Cristiano, né, um arquiteto formado na Universidade da Pensilvânia, ele conhecia muito os terminais norte-americanos, se inspirou em dois deles, né, o Grand Central de Nova York e o da Penn Station também, a estação da Pensilvânia. E trouxe para cá, né, esse modelo e começou a produzi-lo, né, e esteve à frente da obra até o início dos anos 30. Ademar de Barros, que tomava conta de São Paulo naquela época, em 38, quando foi inaugurada a estação, citou o nome do meu avô. Ninguém falava dele. E ele lembrou do arquiteto que fez o projeto, o que foi absolutamente inusitado. A estrutura da estação Júlio Prestes era muito boa. Para a época, era alguma coisa que causava mesmo admiração e até espanto, não é? Porque ali na estação tinha tudo. Tinha um belo de um restaurante, não é? Tinha a consultoria jurídica, a sede era lá, não é?
esse prédio basicamente é composto por duas edificações que tem um acesso separando essas duas edificações. A Sorocabana, a estação Sorocabana, de trem, está aqui adiante. O prédio administrativo está aqui, sendo que esta área que nós estamos aqui, mais a do lado que nós temos, mais ao lado, que é do concurso, fazem parte da estação enquanto acesso de público. E na edificação aqui ao lado, que é um complemento de edificação, ficava a contadoria da estação Sorocabana. Mas então meu avô tinha uma visão muito patriótica e uma visão eclética. Ele tinha um ecletismo pessoal. Ele sabia ver o mundo que viria. É um palácio do transporte. Eu acho magnífico, pelo estilo eclético, a função dela. Não é só apenas uma estação, é um grande palácio. Um palácio que mostra a pujança que foi a ferrovia, que começou aqui em Sorocaba. Então os ferroviários, todos tinham orgulho da ferrovia que construiu este monumento que é a Júlio Prestes. Este arco, esse vão que era gare, todo feito em metal. Quando o trem chegava, você parecia que estava entrando, meu Deus do céu, imenso. Hoje, até para utilizar melhor aquilo, porque acabou, né? Agora ela só abriga os trens de subúrbio, teve essa ideia de construir a Sala São Paulo, a melhor sala de concerto da América Latina, que abriga a Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, que também é uma das melhores da América. Então, o grande desafio era fazer uma integração entre essas três coisas, a acústica, o restauro e a nova arquitetura para atender às necessidades da Orquestra Sinfônica. É uma obra que, pela distância que guarda entre aquilo que é a atividade dela hoje e aquilo que foi a atividade dela no original, é muito grande. Então, é espantoso você ter hoje uma sala de concertos de música sinfônica num espaço que era para ser utilizado por público de trem. E essa característica é que, de certa forma, transforma a Sorocabana em uma edificação tão importante. E isso quer dizer que, num caso como esse, em que nós temos uma edificação que tem uma qualidade arquitetônica significativa e que identifica um estágio da nossa vida e, portanto, da nossa identidade, portanto, garante que nós tenhamos uma história, tenha que ser preservada da forma como foi projetada ou como foi executada, para que ela possa continuar sobrevivendo e possa continuar contando sua história e dando passado para que nós possamos dizer que nós temos uma identidade, que nós temos uma origem, que nós viemos de algum lugar e que esse algum lugar tem importância de alguma forma. A coisa mais gostosa é eu mostrar para vocês e vocês acharem que realmente isso aqui tem valor. E que adianta eu ficar egoisticamente de noite no escuro, só feio sozinho? Não vale nada para mim. Aí não tem valor para colecionador nenhum. Então essa é a resposta. E convenci meu sogro, que é mais difícil de convencer. Ainda convenci ele falando o seguinte: eu guardo isso porque, se prevalecer a teoria de que eu volto à Terra um dia, eu já encontrarei meio caminho andado. Realmente a ferrovia foi um marco na história da cidade.
E essa história deve ser ter continuidade, embora a ferrovia em si, pelo menos na área de passageiros, esteja desativada hoje, a história deve continuar. Ela foi um marco grande para a cidade, ela trouxe grandes mudanças à época, embora encerrasse um ciclo chamado do tropeirismo, mas trouxe um outro tipo de progresso, não só para a cidade, como para todo o estado de São Paulo, posteriormente. Né? Sorocaba, na realidade, é um corredor de... é apenas um corredor. Um corredor de transporte. Não tem estação, não tem oficina, praticamente não tem nada. Aqui você não embarca mercadoria, você não desembarca mercadoria. Antes era diferente. Ah, eu passo até em cima do viaduto. Passo, eu fico com o tempo, mas puta que pariu, quem que diria que ia acabar desse jeito? Realmente eu me sinto frustrado, né? Que todo esse patrimônio, toda essa história da ferrovia, você está praticamente abandonada, né? Como nós estamos vendo hoje aqui, sem atividade nenhuma, portões fechados, acesso não permitido. Todo ferroviário que olha para a ferrovia hoje fica entristecido e decepcionado, né? Como dizia o Otávio Paso, aquele escritor mexicano que foi prêmio Nobel da Literatura em 96, ele faleceu, né? Se a memória se desfaz, o homem se desfaz, né? Se você não cultuar a memória, você não sabe quem foi, seu avô, seu bisavô, né? Como é que era feito. Através da história você pode corrigir muitas coisas, né, que eram feitas assim, de maneira não satisfatória, podendo melhorar, né, ou podendo também citar a história como exemplo na atualidade. Né. Ah, a gente sente uma dor no coração, né, de ver tudo ali, os vagão parado, enferrujando tudo, né, pra gente é um... Acho que todos os ferroviários têm dó, né? Ah, claro que tem dó. Apesar que a maioria morreu, né? E fico preocupado também em ver que a nossa juventude é uma minoria que se interessa por isso. Se tiver 2% de ferroviário que, do meu tempo... Cada vez que ele vai jogar baralho, ele vem e fala, ih, tá acabando os velhos, morreu mais um hoje. É duro, né? Deixa que vai logo chegar a nossa hora também, né? Ninguém fica percebendo. Se eu cresci, nasci, sou neto, filho, irmão, nasci dentro da ferrovia dessa vida, então falar da ferrovia é falar da minha vida. Não é falar... hoje eu fui descobrir mais recentemente, depois estudando, o nome de Mailasque, de Gaspar Ricardo Júnior. Não, ferrovia era onde meu pai trabalhava. Para mim era uma extensão da casa. Por quê? Porque ele me apresentou a estação, eu participava lá das viagens, dos passeios, dos sofrimentos do dia a dia. E eu vejo isso muito legal, que as crianças tinham seu espaço também. A gente sabia onde estava andando. E toda essa construção de memória foi feita compartilhada. Então, através dos velhos, dos simples, dos amigos, os de fora, de toda essa diversidade que eles deram essa oportunidade de abrir ao mundo, é isso tudo. Vai valorizar também as coisas, construir não só brinquedo, estudar junto, brigar junto, você está inserido dentro de um nicho cultural. Isso eu acho que é a grande marca do meu pai e da ferrovia.